Estamos aqui com o Alfio. Oi, Alfio, tudo bem? Bom. E daí, eu queria que você contasse um pouquinho como é que começou a sua carreira, como é que surgiu a ideia de você vir participar aqui do programa da Rede TV. Olha, foi muito legal, porque a gente começou com a distribuidora de massa, aí uma amiga do Fábio, ela não pôde vir por um problema familiar e pediu que a gente viesse aqui para a Rede TV fazer aquele programa da Nani Venâncio, a Terra deixou. A Nani gostou, eu também gostei muito, ela gostou da minha massa, aí a gente passou a vir fazer sempre aqui e está aqui na casa já, há 2 anos já estamos aqui. E como é que surgiu essa ideia de você virar cozinheiro? Você trabalha com massas, como você disse, e então como é que surgiu essa paixão? Essa paixão já vem desde a vovó, tá? Tanto que várias massas e vários tipos de receitas nossas são receitas da vovó mesmo. E são receitas que a gente vem vindo da minha avó, passou para minha mãe e passou para mim. A paixão pela cozinha na família já vem da Sicília. Nós somos descendentes de sicilianos da Itália e já vem da Sicília isso. Bom, como você comentou comigo um pouquinho antes da entrevista, você está com um canal no YouTube que vai ser lançado. Então, eu queria que você contasse um pouquinho mais sobre o que vai ter no canal, qual será a frequência de postagem de vídeos. Então, nós agora, dia 10 de abril, nós fizemos o nosso canal do YouTube e toda semana nós vamos ter uma receita nova. Tá, nós vamos postar uma receita nova. E durante a semana nós vamos colocar algumas dicas de cozinha, como dicas de restaurantes, lanchonetes, vamos colocar aonde comprar utensílio para cozinha, porque o importante de cozinhar é você também ter o utensílio para poder fazer uma comida gostosa, os temperos e tudo mais. E para o final do ano estamos indo para a Itália e vamos fazer alguma coisa lá nos restaurantes da Itália. Conta um segredinho para nós. Qual é o prato que você mais gosta de cozinhar? É a massa. Não, a gente faz risoto, a gente é especializado da comida italiana, tá? A gente faz risoto, faz a polenta, faz assim, mas a massa realmente, o canelone, que é uma massa que pode ser recheada tanto com carne, como com ricota, como queijo, presunto, é a minha massa preferida, que você pode comer com vários tipos de molhos, né? Tá certo, Alfio, muito obrigada pela entrevista, sucesso pra você. Muito obrigado, e é um prazer estar aqui no Isa Top Show, sou fã dessa menina já faz tempo, tá? E sucesso pra você também. Obrigada, e eu convido vocês pra acessarem o canal do Alfio, que em breve vai estar lançado no YouTube. Família Aliança. Isso aí, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Molho Nani? O molho Nani. Moda da Nani, vamos ver. Olha lá, gente, assim, olha, eu coloquei azeite. Vou tentar deduzir, vamos lá. Tem que ter azeite, tem que ter pimenta, tem que ter azeitona, tem que ter cebola, tem que ter alho, manjericão. Vamos ver se esse molho da Nani tá mais ou menos. Gente, olha, coloquei um pouquinho de azeite na frigideira, já tô fritando, com uma pimenta dedo de moça. Viu? Tá, vamos colocar uma cebola roxa, uma cebola média roxa. E nós vamos deixar essa cebola dar uma murchadinha. Pimenta dedo de moça, uma cebola roxa picada, 100 gramas de azeitona, 200 gramas de bacon, molho de tomate e manjericão. Ah, olha lá. Acertei! Mas eu peguei tudo que você gostava. Adorei. Olha aí, deu uma murchadinha, a gente vem e coloca o bacon, tá? A gente vai colocar o bacon e vamos colocar a azeitona. Ok? Ok. Olha lá. O bacon, a azeitona. Vamos precisar de um tempo para fritar esse bacon, né? Não. Nós vamos deixar esse bacon cozinhar. Molho vermelho. O que é esse molho vermelho, hein? Esse molho vermelho é uma base da família Aliança. É muito bom. Tá? É feito só com tomate e manjericão. Ele não tem sal, ele não tem tempero, não tem nada. É só a base. Ele vem num vidro e tem a validade de 6 meses fora da geladeira.
Tá? Bom, hein? Aí, porque a dona de casa compra e ela pode usar o molho do jeito que ela quiser, com calabresa, atum, a moda Nani Venâncio. Olha aí. Agora a gente vai colocar o nosso molho de tomate. E vamos deixar agora. E agora sim, nós vamos deixar apurando. Deixa você apurando gosto. A Nani aí, combinado? Vamos deixar a Nani bem quietinha aqui na frigideira. E aqui vocês verão alguns dos patrocinadores do Isatop Show.